Capillimwa, Canarumwa, Kahimwa, Kahimwa. Tan, tan. Eles não chegaram. Ungatanga, Ela está vomitando, Wena. Wena, Wena. É irmã dela, Wena. Wena, Wena. Eu vou te dar fruta, Biti Memem. Beach Membem, Beach Membem. A fruteira está dando fruta, Bina Memem. Bina Membem, Bina Membem. Cadê o anzol? Mãe tá penepi. Mãe capenepi, mãe capenepi. Cadê meu pai? Mãe tá pegatê. Mãe capegatê, mãe capegatê. Cadê a água? Mãe tá penicom. Mãe capenecom, mãe capenecom. Cadê a floresta? Mãe tá penebi. Mãe capenebi, mãe capenebi. Cadê a luz? Mãe tá penebran. Mãe capenendran, mãe capenendran. Cadê a ferida? Mãe tá penebran. Mãe capenendran, mãe capenendran. Cadê o fogo? Mãe tá peneche. Mãe capenece, mãe capenece. Cadê meu irmãozinho? Mãe tá pegachá. Mãe capecha, mãe capecha. Cadê a hora? Mãe tá pega quam. Quam. Mãe capeca quam, mãe capeca quam. Agora, quando a gente fala Tarejito Tona, Tarejito To. É, traído tu, traído tu. Pintar, Totô. Totô, totô. Galinha, Tutuê. Tutuê, tutuê. Gordo, Toê. Tuê, tuê. Libélula, Toem, Toem. Tuem, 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 tuem. É verde, Pum. Pum, pum. Queimar, Tom. Tom, tom. Meu irmãozinho, Chá. Chá, chá. Fogo, Cê. Cê, cê. Ficou molhado, Chô. Chô, chô. Ter soluços, Chô. Chô, chô. Ficar sem ar, Ti. Ti, ti. Chuva, Chuí. Chuí, chuí. Chukun, chukun. Casa, tirim. Chirim, chirim. Mukuin, tchiru. Chichiru, chichiru. Meus irmãos, tchirê. Chiri, chiri. Estão escondidos, xaraxá mamá. Chirachá mamá, chirachá mamá. Honká, tchararak. Tcharak, tcharak. Magro, chachi. Chachi, chachi. Winachi, winachi. Nossa casa, Tirichi. Tirichi, tirichi. Eu vou cair, Panta. Panta, panta. Eu vou ficar perdido, Panamta. Panamta, panamta. Parece que ele está dizendo eu vou ficar perdido, Panamta. Tá igual na letra. Panam Tatra. Panam Tatra, Panam Tatra.